Prece inicial. Agradecemos a Deus e ao nosso Mestre Jesus pela oportunidade. Pedimos para que Deus ilumine a todos os encarnados e desencarnados que irão participar desse estudo do Evangelho. Que os nossos amigos do plano superior possam nos acompanhar e instruir nesse estudo. Que a vibração do nosso Mestre Jesus possa ser sentida por todos que estão agora participando. Que assim seja. Trecho do Evangelho segundo o Espiritismo. Capítulo 21. Falsos Cristos e Falsos Profetas. Instruções dos Espíritos. Os Falsos Profetas da Erraticidade. Erasto, discípulo de São Paulo, 1862. Os falsos profetas não existem apenas entre os encarnados, mas também, e muito mais numerosos, entre os espíritos orgulhosos que, fingindo amor e caridade, semeiam a desunião e retardam o trabalho de emancipação da humanidade, impingindo-lhes os seus sistemas absurdos, através dos médiuns que os servem. Esses falsos profetas, para melhor fascinar os que desejam enganar e para dar maior importância às suas teorias, disfarçam-se inescrupulosamente com nomes que os homens só pronunciam com respeito. São eles que semeiam os germes das discórdias entre os grupos que os levam a isolar-se uns dos outros e a se olharem com prevenções. Bastaria isso para os desmascarar. Porque, assim agindo, eles mesmos oferecem o mais completo desmentido ao que dizem ser. Cegos, portanto, são os homens que se deixam enganar de maneira tão grosseira. Mas há ainda muitos outros meios de os reconhecer. Os espíritos da ordem a que eles dizem pertencer devem ser não somente muito bons, mas também eminentemente racionais. Pois bem, passai os seus sistemas pelo crivo da razão e do bom senso, e vereis o que restará. Então concordareis comigo em que, sempre que um espírito indicar como remédio para os males da humanidade, ou como meio de realizar sua transformação, medidas utópicas e impraticáveis, puéris e ridículas, ou quando formula um sistema contraditado pelas mais corriqueiras noções científicas, só pode ser um espírito ignorante e mentiroso. Por outro lado, lembrai-vos de que, se a verdade nem sempre é apreciada pelos indivíduos, sempre o é pelo bom senso das massas, e isso também constitui um critério. Se dois princípios se contradizem, tereis a medida do valor intrínseco de ambos, observando qual deles encontra mais repercussão e simpatia. Com efeito, seria ilógico admitir que uma doutrina cujo número de adeptos diminui seja mais verdadeira que outra, cujo número aumenta. Deus, querendo que a verdade chegue a todos, não a confina num círculo restrito, mas a faz surgir em diferentes lugares, a fim de que, por toda parte, a luz se apresente ao lado das trevas. Repele impiedosamente todos esses espíritos que se manifestam como conselheiros exclusivos, pregando a divisão e o isolamento. São quase sempre espíritos vaidosos e medíocres, que tentam impor-se a pessoas fracas e crédulas, prodigalizando-lhes louvores exagerados, a fim de fasciná-las e dominá-las. São, geralmente, espíritos sedentos de poder, que, tendo sido déspotas no lar ou na vida pública, quando vivos, ainda querem vítimas para tiranizar, depois da morte. Em geral, portanto, desconfiai das comunicações que se caracterizam pelo misticismo e a extravagância, ou que prescrevem cerimônias e práticas estranhas. Há sempre, nesses casos, um motivo legítimo de desconfiança. Lembrai-vos, ainda, de que, quando uma verdade deve ser revelada à humanidade, ela é comunicada, por assim dizer, instantaneamente, a todos os grupos sérios que possuem médiuns sérios, e não a este ou aquele, com exclusão dos outros. Ninguém é médium perfeito, se estiver obsedado, e há obsessão evidente quando um médium só recebe comunicações de um determinado espírito, por mais elevado que este pretenda ser. Em consequência, todo médium e todo grupo que se julguem privilegiados, em virtude de comunicações que só eles podem receber, é que, além disso, se sujeitam a práticas supersticiosas, encontram-se indubitavelmente sob uma obsessão bem caracterizada, sobretudo quando o espírito dominante se vangloria de um nome que todos, espíritos e encarnados, devemos honrar e respeitar, não deixando que seja comprometido a todo instante. É incontestável que,
submetendo-se ao cadinho da razão e da lógica, toda a observação sobre os espíritos e todas as suas comunicações será fácil rejeitar o absurdo e o erro. Um médium pode ser fascinado e um grupo enganado, mas o controle severo dos outros grupos, com o auxílio do conhecimento adquirido e a elevada autoridade moral dos dirigentes de grupos, as comunicações dos principais médiuns, marcada pelo cunho da lógica e da autenticidade dos espíritos mais sérios, rapidamente farão desmascarar esses ditados mentirosos e astuciosos, procedentes de uma turba de espíritos mistificadores ou malfazejos. Comentários por Eduardo Sabag, retirado dos seus grupos de Evangelho no Lar. Olá pessoal, tudo bem? Vamos ao Evangelho de hoje. Bom, os falsos profetas na erraticidade. O que quer dizer isso, né? É um pouco confuso para nós nos dias de hoje. Falso profeta seria aquele que fala em nome de Deus. Na realidade, profeta seria aquele que faz profecias do futuro, né? Mas a gente pode considerar também nesse contexto um religioso, né? Alguém que está atrelado a Deus, alguém que tem um propósito de para uma multidão, digamos assim. Alguém que tem ideias sobre o futuro, como líderes religiosos e etc. Então Jesus nos alertou que muitos falsos profetas viriam depois dele, obviamente, dizendo que estavam com Jesus. Jesus fez esse alerta para nós, né, no Evangelho. E o que quer dizer erraticidade? Erraticidade é quando um espírito está no mundo espiritual. Então, erraticidade é o mundo espiritual. Esse termo é usado no livro dos Espíritos, nos livros da codificação, em alguns outros lugares também. Então, toda vez que vocês ouvirem falar erraticidade, vocês consideram que um espírito que está no plano, não no plano físico, que é o nosso plano encarnado, sim, totalmente no mundo espiritual, no mundo dos espíritos. Claro que a gente está encarnado, a gente também está no mundo dos espíritos, pois nós somos espíritos, né? Por isso que todos nós somos médiuns, nós estamos intermediando. Mas quando fala erraticidade, é o período que o espírito passa no mundo espiritual. É isso que quer dizer. Então, quando fala os falsos profetas na erraticidade, ele está dizendo sobre aqueles espíritos que não são verdadeiros, que pregam uma coisa, mas na realidade são outra. Como está no livro dos Espíritos e no livro dos Médiuns, existem diversos tipos, né? Diversas classes de espíritos, entre elas as classes dos espíritos enganadores, aqueles que se fazem passar por bons espíritos. Então eles podem se mostrar, vamos dizer assim, de branco, podem falar coisas bonitas, né? Podem proferir até cartas super boas, aparentemente, mas a hora que você começa a procurar, você encontra algumas coisas que não estão certas. Mas uma forma que os espíritos sempre me ensinaram é que se você tiver fazendo a caridade, se o espírito que está te auxiliando estiver trabalhando para que você faça a caridade, realmente é um espírito de Deus, vamos dizer assim, né? É um espírito do bem. Pois esses espíritos que são comentados nesse texto aí, muitas vezes eles se passam de espíritos bons. Isso é muito comum. Então, infelizmente, há médiuns que, por não ter preparo, quer dizer, isso é normal, né, na verdade, pois a mediunidade é uma coisa muito difícil. A gente, se não se fiscalizar muito, cair nessas armadilhas desses espíritos, né? Pois esses espíritos, eles não são, na verdade, eles têm uma certa intelectualidade, eles falam de forma correta e tudo. Então, eu vou dar um exemplo para vocês. Uma vez eu conversei com um espírito que ele falou muitas coisas boas para mim, mas aí ele falou assim: olha, mas eu acho que essa sua dor de cabeça aí, ela não é uma coisa normal. Ele disse: eu acho que você deveria investigar o que é essa sua dor de cabeça. É óbvio que ele queria o quê? Que eu ficasse pensando que eu estava doente, né? Era essa a intenção dele, pois eu não tinha problema nenhum na cabeça. Só que ele fez todo um contexto que fez parecer que ele era um bom espírito, né? Outro exemplo que eu tenho para falar para vocês é que durante mais de um ano eu fui auxiliado por um espírito que ele se mostrava simplesmente um rapaz, e depois de um certo período eu fui descobrir que ele era um espírito conhecido, né? Com bastante, vamos dizer, respeitado, né? Mas então,
Por que que ele não quis se mostrar? Eu perguntei, questionei isso. Ele disse que não é importante, que na realidade as pessoas ficam, nossa, é carta de não sei quem, é carta do Chico Xavier, é carta do Dr. Bezerra. Isso na verdade não importa. Pois que importa é a mensagem que está contida, né? É o ensinamento, é o que vai melhorar a vida da pessoa, e não se é do espírito Y, do espírito X. Os próprios espíritos, por muitas vezes vão em alguns lugares, trabalham e não se identificam, porque não há necessidade. Para os espíritos do bem, não importa quem é que está fazendo, o que importa é que o bem está sendo feito, né? Não importa dizer, eu sou X, eu sou Y, para quê? Para que as pessoas, né, alimentem um orgulho com esse tipo de informação. Então não há necessidade. O espírito do bem enviado por Deus, que trabalha nas coisas boas, ele não vai querer se exibir, não vai querer aparecer, não vai querer ter um médium só para ele, como em alguns casos. Então, o que que eu sempre falo na realidade, né? Que não importa realmente quem é o espírito que está falando, quem é o espírito que está assinando. E vai importar o quê? A mensagem que ele está passando, a ideia, o auxílio, né? Na verdade, isso não é só o espírito, não é só na erraticidade. A gente pode falar também na nossa vida. O que que adianta a pessoa falar bonito, a pessoa conhecer a vida de Jesus, a pessoa falar que ajuda os outros, se ela não tiver o bem e a caridade no coração, se ela não fizer o certo? Então, se uma pessoa fala, demonstra, mas não faz o certo, isso é terrível, pois a gente consegue enganar as pessoas, mas não consegue enganar a Deus, né? E para finalizar, está escrito no Livro dos Espíritos que até os espíritos puros, né, superiores, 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 podem se comunicar com os homens. Isso é possível. Mas aí ele deixa bem claro que isso só é possível quando a pessoa, o homem, né, quer auxiliar o próximo sem pensar em recompensa nenhuma e também não alimentar orgulho. Simplesmente pensar em ajudar o outro, ajudar ao próximo. Quanto maior o nosso sentimento de caridade, maior o nosso sentimento de pensar no próximo, melhor espiritualmente nós estaremos acompanhados, né? Aquele que só disfarça ou que quer utilizar a religião para se vangloriar ou para ocupar cargos importantes, mas que não tem a caridade no coração, esse está sempre muito mal acompanhado. Inclusive, religião não é sinônimo de lugar bom. Tem muita gente que fala, mas eu vou no centro espírita, eu vou na igreja. Existem muitos centros espíritas totalmente contaminados, igrejas totalmente contaminadas, porque aonde existe o conhecimento da palavra de Jesus e a não caridade e o não bem, você vai encontrar um lugar terrível. Não é que é um lugar que não tem nada demais. Não é porque tem o nome de Deus na porta ou porque tem o nome de um espírito conhecido que o lugar está bom, né? Para esse lugar estar bom, ele precisa ter caridade, ele precisa ter amor ao próximo, verdadeiro. Essa é a única referência. É só isso que realmente Jesus nos ensinou, né? Muito obrigado, pessoal. Quem tiver dúvida, coloque aí abaixo, nós iremos responder, que assim seja. Vibrações. De olhos fechados, vibremos em harmonia por muito amor, paz e equilíbrio para toda a humanidade, pela implantação do Evangelho em todos os lares, pelo equilíbrio e paz de todas as famílias, pelo perdão e concórdia dos que sintetizam conosco, visualizando a união e a amizade mútuas, pela cura e sustentação dos familiares e amigos, pelos presentes na reunião, pelos familiares e amigos desencarnados, pelo lar onde está sendo feito o Evangelho. Prece final. Agradecemos a todos que participaram deste Evangelho, principalmente nossos benfeitores espirituais que nos assistiram e guiaram para um bom entendimento. Pedimos que nos ajudem a pôr em prática os ensinamentos do Evangelho aqui aprendidos e que possamos nos sentir fortificados na prática do bem e do amor ao próximo. Desejamos aos nossos irmãos sofredores a ajuda necessária para seu adiantamento e o perdão por qualquer falha que podemos ter cometido com eles. Pedimos para que nos livrem dos maus pensamentos e que nos ajudem a não darmos entrada a nenhum mau espírito que queira nos induzir ao mal. Que Deus,
nosso Mestre Jesus, e os bons espíritos possam nos guiar no caminho do bem e nos envolvam em um manto de muita luz e amor. Que assim seja. Curta e compartilhe este vídeo. A maior caridade que podemos fazer pela doutrina espírita é a sua divulgação. Assim daremos a oportunidade para os outros conhecerem também o Espiritismo. Até a próxima, amigos!